Só na América do Norte ocorrem 10 mil avistamentos por ano. Tem sido assim desde o início dos tempos, da Idade da Pedra e referências bíblicas até a Era Moderna. Em 1947, Kenneth Arnold viu 9 artefatos não identificados pela janela de seu pequeno avião, seguido pelo acidente histórico em Roswell e seu famoso encobrimento. Em 1957, OVNIs foram vistos sobre a capital de nossa nação. O Pentágono realizou conferências de imprensa. Testemunhas da base da Força Aérea Malmstrom viram jatos serem facilmente ultrapassados por OVNIs que subiam até 200 mil pés, o dobro do limite atingido pela nossa melhor aeronave de espionagem. Dr. Edgar Mitchell, o sexto homem a pisar na Lua, menciona estudos secretos com material e corpos extraterrestres. O secretário de Estado Cyrus Vance e o futuro presidente Gerald Ford validaram o fenômeno OVNI em um memorando governamental oficial. Hoje, tudo isso é motivo de piada. E apenas Roswell é lembrado. Mas devemos nos perguntar. Foi tudo uma farsa? Estamos mesmo sozinhos? Ou estamos sendo enganados?